A gente vai ter a presença de nuvens aqui na região da Grande Florianópolis, Chapecó, Caçador, Taió, Blumenau, Joinville. Nas próximas horas nós vamos ter tempo aí mais confortável do que ontem. Na sexta choveu muito, então a gente vai ter aí um tempo mais para bom. Aí aqui no domingo a gente tem ainda um tempo bom, risco de chuva, trovada, alguma quantidade de trovadinha aqui na região do Braço do Norte, Anitápolis, Garopaba, Florianópolis, uma chuva fraca passageira. Então a gente vai ter aí tempo, maior parte do tempo é o tempo mais seco, com muitas nuvens e quantidade de sol reduzida. Chuva ao longo do dia, onde? Fim da tarde e à noite. Pode ter alguma pancada de chuva em qualquer parte do estado, localizada, menor do que a sexta, onde o extremo sul, aqui na região, teve muita chuva. Nessa parte aqui do Ribeirão, Morro das Pedras, Tapera, toda essa região aqui teve um excesso de chuva que passou dos 100 milímetros. Então, a gente vai ter condição ainda de uma chuva, trovada passageira em qualquer ponto do estado, principalmente aqui no Vale do Itajaí, Joinville, essa parte do Blumenau, Grande Florianópolis, pode ter chuva nessas regiões. As temperaturas continuam abafadas, com 29 graus na capital, 29 em Tijucas, 30 em Nova Trento, 29 em Rio do Sul, Garopaba 27, região aqui oeste aqui de Chapecó com 27, tá? 27 graus aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, toda essa parte aqui de 27, 29 graus nessa região, tá? Tempo bem assim, quente, úmido e muito abafado. Sou Douglas Carol, Coergue Meteorologia.